equipe da Dukascop TV está de volta com o calendário econômico de quinta-feira, 8 de fevereiro. A balança comercial da Alemanha de dezembro abre a agenda às 7. O superávit se expandiu acentuadamente em novembro, em mais de 2 bilhões de euros. Traders de dólar australiano estarão atentos ao discurso do presidente do RBA, Philip Lowe, em Sydney, às 9. A decisão de política monetária do Banco da Inglaterra e o relatório de inflação estarão disponíveis ao meio-dia hora de Greenwich e podem movimentar a Libra, pois as expectativas do mercado de um aumento de taxa na primavera têm aumentado. A construção de casas novas do Canadá de janeiro segue em 1,15. As construções diminuíram acentuadamente em dezembro e mais uma contração é esperada nessa publicação. A mais recente atualização dos pedidos de auxílio-desemprego dos Estados Unidos sai em 1,30. Os pedidos iniciais caíram em 1,000 na semana que terminou em 27 de janeiro. O índice de preços de casas novas do Canadá de dezembro sai neste mesmo horário. Os preços têm crescido de forma constante, pois a última correção mensal foi registrada no início de 2015. Dois anúncios da Austrália saem à meia-noite e 30, incluindo o financiamento habitacional de dezembro. Os empréstimos habitacionais têm ficado voláteis nos últimos meses e um salto de 2,1% surpreendeu os mercados positivamente em novembro. A declaração de política monetária trimestral do RBA sai neste mesmo horário. Depois teremos dois anúncios da China em janeiro, a 1h30 da manhã, incluindo o índice de preços ao produtor. O crescimento dos preços desacelerou nos últimos meses em relação ao nível de setembro de 6,9%. O IPC é outro item deste horário. O crescimento dos preços ao consumidor aumentou em dezembro, mas menos que o esperado. E o índice continua abaixo do nível de 2% desde janeiro de 2017. O índice da indústria terciária do Japão de dezembro encerra a agenda às 4h30 da manhã. O índice disparou em 1,1% em novembro, e este foi o segundo crescimento mensal consecutivo. Este foi o calendário econômico de quinta-feira. Voltaremos com o relatório final da semana. Até mais!